Nós vamos ter que preparar esse barco para subir, né? Que tem um problema na carreta. Aqui, ó, gente. Tem um probleminha aqui na hora de subir, a carreta abriu o bico. Então agora vamos retornar para fazer a missão melhor, vai voltar para a água. Ó, pessoal, então vamos lá, aqui já é o estacionamento, você vai vir, já tem os lugares para você parar o seu carro aqui, tá? Estamos aqui na Avenida Principal de São Sebastião, beleza, tá aqui, hoje é um domingo. Mas aqui começou, né, as coisinhas, ó. Olha lá. Aqui, bom, fica... Rafael, né, que trabalha aqui na escola. Sim. Na administração. E qualquer coisa sempre vai estar em contato com ele. Sim. Aqui a gente reformou, né, fez um espaço de trabalho. Ficou muito bom. De organização, né, depois. Sala climatizada. De aula, né. Então, olha lá. Sempre as turmas eram 5 pessoas, até 6 pessoas. Sim. Por causa de... Os cursos de International Air Training, uhum, eles focam muito a parte prática. Verdade. Então uma turma não pode ter mais de 6 pessoas. Né? É, perde a qualidade. Então, né? Claro. Então aí com essa sala é suficiente. O ideal, né? Mas... Aí, ó, legal que, por exemplo, eu, quando trabalhava no navio, né? Olha aí. Eu, tipo, peguei as publicações, as coisas que são importantes para o... para entender. Chegamos no 16º projeto do Cotas Velejar é Vida e você pediu e nós trouxemos um barco maior. Agora é esse aqui, olha. Um Scorpio 26. Ótimo, lindo demais. Olha só como ele tem um interior muito bem arrumado. Um casal morava nele, tá? Olha que bonito. Essa targa atrás, cabe duas pessoas sentadas ali. Tá com motor de popa de 5 HP, muito bem ajeitado, muito lindo. E para você participar é sempre muito fácil, só acessar esse link aqui, cotasvelejaevida.com.br, só R$65 cada número pela Loteria Federal. Qualquer dúvida é só me chamar no meu WhatsApp, beleza? Estamos juntos, valeu! Claro, claro. Aí, assim, toda essa biblioteca... são publicações que vão se atualizando, né? Mas, por exemplo, efeitos de ilustração, claro, né? Tem o Personal Sea Time Logbook, International Air Stream, que é para ir registrando as milhas, né? As milhas navegadas, o embarque e desembarque dos barcos, né? Aproveitando o ensejo, eu quero que o Arturo conte um pouquinho da história dele, porque às vezes você nunca ouviu falar tal, e pá, será que é só mais um falando? Conta um pouquinho do seu currículo aí, com o então, Arturo. Eu sou oficial, né, da Marinha Mercante, oficial de Náutica. Trabalhei em navios há alguns anos, em plataformas de petróleo também. Sim. Sou do Equador, né, mas eu me formei aqui no Brasil, vim estudar aqui. Há muitos anos já. É, em 97 me formei. Caramba. 30 anos já. O mar faz bem, ó. Ele nem parece que ele é tão velho também. O sal conserva você. Não, foram. O mar é bom. Conserva. É bom. E aí... trabalhei, né, nos navios, uns 6 anos por aí. Uhum. Tive a oportunidade de passar 3 vezes pelo Horn. Né? Volta ao mundo. Volta ao mundo, né? Japão, Vancouver, Índia, todos os oceanos. Aí quando naveguei os oceanos, aí falei, bom, tá bom, né? Tá bom. Aí eu falei, já tá bom. E aí foi dele, eu comprei um barco, um veleiro, e fui morar nele. E aí que eu senti que a deficiência, né, que tinha na educação recreacional, né, na náutica, uhum, aí começamos com a escola. Assim, meio informal, era só, me dá um cursinho de GPS, me dá não sei o que, uma ajuda assim, né? Sim. Mas aí depois, em 2012, a Marinha começa a exigir aula prática, né? Uhum. Um conhecimento melhor, né, sobre a náutica. Sim. E aí as escolas começam a aparecer. Caraca. 2012. E onde que, como que surgiu essa sua ligação com a International Yacht então, Training? Então, em 2012 eu falei, bom, como é que funciona as certificações no mundo? Isso, né? O que precisa? E aí, achei a International Yacht Training, né? Uh-huh. Onde que eles têm os reconhecimentos, né? Uh-huh. Em mais de 40 países. Então eles são reconhecidos, certo? Uh-huh. E aí... Nós temos, né, todos esses cursos, né, os cursos profissionais de Master of Arts,
o MCA e ICC, que seria o Certificado Internacional de Competência, tá? É um barco até 24 metros, reconhecido pela Guarda Costeira Inglesa. Tá? Então, isso foi uma coisa muito legal, né? Que principalmente é aceito para navegar na Europa. Uhum. Tá? Então, esses cursos agora, por exemplo, com a nova mudança na Normand. Ah, né? Super legal isso. Isso aconteceu há umas 2, 3 semanas atrás. Sim. Na parte de certificações estrangeiras, aí ele fala que os estrangeiros que possuem certificações emitidas pelas autoridades marítimas, uhum, serão aceitos no Brasil. É, a gente realmente dava limite de tempo, uhum, né? Falava por 6 meses. É. Que seria a estadia de um estrangeiro. Estrangeiro, né? Aqui. Mas sempre tem renovação, não sei o que. Então, uhum, aí o cara, imagina, vem com um barco de fora, uhum, ele pode ficar, sei lá, 6 meses. Sim. Mas se ele está com uma obra, um estaleiro, alguma coisa, é, né? Como que o barco sai? Então, tinha que estar tendo emendas, renovação e tudo mais. Então, a Marinha agora reconhece e beleza. Que é válido. É válido. E de brasileiros que têm as carteiras emitidas por autoridade marítima estrangeira. Também é válido. Também aqui. É válido. Então pronto. Então pronto. Então agora eles, a Marinha se parar, né? Se parar. As carteiras, né? Olha. E tem, e o melhor assim, que tem a extensão, né? Por exemplo, a Yachtmaster Offshore, ela dá 150 milhas da costa. É mais que a mestre. Mais que a mestre. É mais que a mestre. Mais que a mestre. O mestre aqui dá 20. É. Às vezes é impossível. Né? É. Mas isso eu vejo que a questão é mais a experiência, né, que isso, você tem. E é o conhecimento, né? Claro. A responsabilidade de navegar numa área aberta, normal. Exato. Tem os equipamentos, como fazer uma chamada de rádio. É. Né? Porque muita gente, aí que está a situação. Sim. E para tudo isso a gente tem, né, o treinamento, a qualificação. Isso. É certificação. Sim. Importante para trabalhar, né? Claro. Ó, aqui esses valores estão atualizados, tá? Ó. Então é isso. Ó. Então vamos supor, ao invés de você tirar uma raiz amador, então, você poderia tirar aqui que começaria. Isso. Aí com essa vale no mundo e no Brasil. E vela e motor. Vela e motor. E assim vai. Então, Yachtmaster Costa, Offshore, tal. É válido como essas nacionais, vamos dizer assim, né? Só que também no mundo inteiro. Então, foi um salto quântico para você, hein? Muito bom. Arturo, olha, né? Ganhamos os prêmios aqui. Bons, olha, cara, deixa eu ver. Pré-Pan-Americano, Rio 2006. Eu participei da regata do Pré-Pan, do Snipe, na classe Snipe. Ganhou, cara. Do Equador. Estávamos lá, né? Tava lá. Estava na seletiva lá, porque campeão mundial é o Brasil, né? Sim. É verdade. Então, difícil de competir assim com os caras. Nossa, muito bons de vela, né? O Brasil tem uma vela sensacional. É fantástico. Bom, e aí aqui, ó, a gente vai mostrar agora a parte estrutural. Quem vier fazer o curso, os cursos aí e tal, pode se hospedar aqui, né, Arturo? Isso. Então aqui começa, né, a Crew House, que eu chamei. Isso. Que é uma casa da tripulação. Sim. Né, onde tem acomodações, né, para receber até uns 15, 16 pessoas. Né? Caramba. Só que os cursos, normalmente, quando os presenciais, é, são de 5, 6 pessoas. Certo, né? Certo. Mas então nunca lota. Está aberto assim para alunos que vêm para buscar os estágios. Sim, aqui sim, tem sim. A porta do... Olha lá, a porta. Olha lá, já começamos aqui a entrar no navio, tá? Sensacional. Então, tudo temático, a âncora. Vamos lá, assim para lá. Vamos lá, vamos lá. Ó, então aqui começam... Tem um alojamento para 4 deckhands. 4 deckhands, tá vendo? Tudo bem limpinho. Essa noite eu dormi aqui, dormi muito bem, viu? Aqui tem um banheiro masculino. Olha, tem um chuveiro aqui, tá? É um silêncio aqui, né, Arthur? Tem um camarote do primeiro oficial. Aqui, ó. Esse aqui, o detalhe do primeiro oficial. Eu tô nesse, ó. Do primeiro oficial. É, amor? Tá trancado. Minha meta. Tem outro. Desculpa, eu acho que deve ter gente aqui. Não tem. Não? Aqui tem o outro. Aqui, ó, o feminino. Tá? E um silêncio, meu, que você tem que ver. Eu sou chato com barulho, né? E dormi igual um anjo. Aí vem pra área de café. Olha lá, ó.
uma copa, na verdade. É uma copa, ó. Tem água, tem a geladeirinha de vinho aí, que nós já bebemos ontem. Aqui, ó, tem toda a estrutura. Ó, tem o pessoal aqui, tá? Aqui é o dia a dia mesmo, ó. Tá? Tem lavanderia lá, tem tudo. Olha que bonito, gente. Ó, uma área de convívio aqui, tá? Ó, a mesona que nós tomamos café hoje. Sensacional. E tudo temático, ó. Tudo com os troféus, com os enfeites e tal. Aqui o Newton, nosso amigo. Fala, Newton. Opa, aí, tudo bom? Ó, a área do churrasquinho aqui, a área de confraternização. Eu vou ter que dar uma olhada no barco, hein? Vamos lá. Porque a maré vai encher até... Até meio-dia. É. Já tá no máximo, já deve estar subindo, talvez. Ih, já tá subindo. Já? É. A Angélica. Oi. Vocês já conhecem. E aqui, ó, na beira, cara. Hoje tá um dia meio frio aqui de outono. E aqui que rola tudo, tá? Aqui que rola tudo. E eu vou começar a mostrar o passo a passo da pessoa que faz o caminho que eu tô fazendo até chegar a trabalhar lá fora, tá? O Arthur tem contato com... de todos os lugares, as pessoas de fora falam: Arthur, preciso de um profissional assim, preciso de um profissional assado. Ele forma aqui a pessoa e deixa ela apta para o trabalho e envia para esses lugares. É isso, basicamente, né, Arthur? Exatamente. É. Assim, temos formado várias profissionais, né? Uhum. E que eles já foram, se encaixaram na Europa, nos Estados Unidos, né? E eles são, assim, nossos melhores contatos também, porque eles seguiram o caminho, né? Uhum. E estão se abrindo oportunidades nos Estados Unidos, né? Sim. Aí o Brasil tem uma característica que existem muitos bons profissionais, são polivalentes, né? O cara entende de elétrica, de mecânica, de manutenção da embarcação. Sim. Um pouco diferente do pessoal que Faz isso, faz assim. Exatamente. Eles são mais especializados, mas funciona assim. Então, é aceito, bem aceito as pessoas do Brasil, né? Que vêm do Brasil. Quem quer trabalhar se destaca, né? Se destaca, são bons. Tem que ter responsabilidade, né? Todo o processo ali. Sim. Nós vamos ter que preparar esse barco para subir, né? Que tem um problema na carreta. Aqui, ó, gente. É. Tem um probleminha aqui na hora de subir, a carreta abriu o bico. Então agora vamos retornar para fazer a missão melhor. Vai voltar para a água. Na maré subir, né? Na maré subir, vamos puxar ele de volta aí. Bom, se você gostou, se você tem interesse, entre em contato. Aqui, ó, tá aparecendo aqui, tá? Vamos bater bastante firme em cima disso. O Arthur, o que eu puder ajudar com meus contatos também e tal, a gente vai fazer essa ponte cada vez melhor para profissionalizar quem quer de fato trabalhar e ter um futuro aí com barcos, tá bom? Cada vez mais o que a gente busca, né? Uhum. É que quem gosta da náutica, quem trabalha com a náutica, se profissionalize no mesmo nível que é lá fora, no Sim. mesmo nível que qualquer profissional que trabalha no iate, no super iate. Então, mas temos que pensar que a remuneração, né, pelo mesmo trabalho que você faria aqui, lá é 5 vezes mais, então, 6 vezes mais. Né? Vale então, muito a pena. É muito bom, né? Uma temporada. Sim, né? Sim. E mostrar que a gente sabe fazer as coisas direito, né? Lógico. Já fizemos, pô. Não é com jeitinho, né? Não é com amadorismo, não. Profissional Exatamente. Mesmo. Então, isso funciona, né? Funciona. É bom, né? Cada vez mais tem essas pessoas trabalhando fora do Brasil, não Brasil aqui mesmo. Sim. Né? Sim. E aí é bom tempo, né? Quase 30 anos. Faz ter, em cima de barcos. Nossa. Tem alguma coisa que você pode ensinar, né, Arthur? Poxa, aí então ficou bom. Ficou. Obrigado aí. Bom. Vamos falar muito sobre isso ainda, Arthur. Uhum. Com certeza, viu? Muito bom. Show. Obrigado.
Então, sejam bem-vindos. É isso, viu? Entre em contato aqui então. Se não for o Arturo, vai ser outro colaborador que vai te orientar e tudo mais. E qualquer dúvida, comenta aqui embaixo. Também lembra de assistir esse outro vídeo que está aparecendo aqui. Se tiver alguma dúvida, fala que a gente grava e esclarece. Falou? Valeu então. Tchau. Pronto. Bom, você é um...